Na tarde do último sábado, dia 18 de fevereiro, acompanhamos o estádio Olímpio Rodrigues, campo do FAC, grande coquetel de lançamento do novo uniforme e apresentação oficial do elenco que estará disputando as competições para a equipe do FAC no certame de 2017. Contando com a presença da imprensa, diretores, atletas, familiares, dentre outros convidados, o FAC mostrou, pela organização e pelas novas contratações, que mais uma vez vem forte para brigar pelas principais conquistas no ano. Rodrigo Morales, patrono, falou dos objetivos e que a equipe vem reforçada ainda mais em busca de todos os títulos que o FAC estará em disputa. Boa noite, Du. Boa noite, amigos da Altiora. É um prazer falar com vocês. O objetivo é a gente sempre continuar no topo, conquistando campeonatos. O Fiverr tem um trabalho voltado para isso. Futebol, assim como todo esporte, ele tem objetivos. E o nosso objetivo aqui é sempre ganhar. Nós respeitamos todos os adversários, sabemos das dificuldades. Mas a questão de reforçar o elenco foi exatamente para isso, para que a gente possa continuar forte e para a gente possa continuar ganhando. Aquele pensamento que vocês falaram, a comissão, os atletas estão falando aqui de tríplice coroa, é real e é uma intenção realmente muito forte de vocês. É verdade, a gente tem três campeonatos difíceis, a começar pelo amador da cidade, que eu acho que vai ser o amador mais competitivo dos últimos 2-3 anos, onde a gente sabe que nós vamos enfrentar adversários difíceis. Mas a gente está focado em ganhar e manter também essa hegemonia. Nós somos campeões ano passado e queremos ser bicampeões esse ano. E assim passa pelo Campeonato Paulista, para a gente, de repente, conquistar o tetracampeonato e fechar o ano, quem sabe, com o bicampeonato brasileiro, que aí a gente consegue conquistar essa tríplice coroa novamente. Dando prosseguimento ao evento, atletas e comissão técnica, um a um, foram apresentados a todos os presentes. Também os novos uniformes, que agora conta com uma linda novidade, a camisa número 3 na cor preta, em homenagem aos diversos títulos que o FAC conquistou em toda a sua história. No meio de muitas novidades, um velho conhecido da torcida Grená estará mais uma vez vestindo a camisa do FAC. O artilheiro, gente boa e sempre polêmico Messias, cravou: este ano, dificilmente tiram o título do FAC. Para mim é um prazer imenso continuar no Ferroviário e que cada ano que passa vem novas peças que vão fortalecer mais ainda o elenco do Ferroviário. E ó, o grupo inteiro está feliz. Motivado a ser campeão mais um ano, respeitando todos os adversários. Só que se o ano passado já foi uma coisa muito difícil ganhar do Ferroviário, eu acredito que esse ano vai ser muito mais difícil ainda pelo elenco que está sendo montado. Gosto de falar com o Messias, porque o Messias fala a verdade, né? A realidade. Concordo com você, com o elenco forte que o Ferroviário montou, o pessoal vai ter que correr atrás do Ferroviário. Como é que é, na sua opinião, o FAC 2017? Eu acho que é um ano que a gente não vai errar tanto igual erramos em 2016. Na minha opinião, que a gente tivemos alguns erros que num elenco igual o Ferroviários não pode acontecer. Eu acredito que esse ano vai ser tudo diferente. Vamos buscar, né, estamos entrando no campeonato com o intuito de ser campeão igual qualquer competição que o Ferroviários entra. E esse ano é buscar tudo o que o Ferroviário disputar. No meu caso, é um ano especial também, que agora, dia 24 de março, Deus vai me conceder o maior presente da minha vida, que vai ser meu filho. E esse ano eu estou muito mais motivado que 2016. A torcida do FAC pode esperar bons resultados, bons jogos. O elenco é muito forte. E já me adianta falar, dependendo de mim, já podem guardar um lugarzinho para colocar as taças, que esse ano vai ser difícil tirar do Ferroviário. E assim, com muita festa e confraternização, o time do FAC aguarda o início das competições no ano de 2017. Saia na frente do Ferroviário, nossas mãos e